Obrigado. De nada. Você é muito amável. Obrigada. Espero ter sido pontual. Foi sim, claro que foi. Também acabei de chegar. Vamos entrar. Poderíamos nos tratar por você, o que acha? Podemos sim. É uma excelente propriedade. Posso saber por que quer vender? Porque preciso do dinheiro para investir em um negócio. Especificamente numa fazenda que minha família tem em outra cidade. Ah, entendi. José Miguel, você é casado? Não, mas eu vou ser dentro de bem pouco tempo. E você? Solteiro. Uma vez estive a ponto de me casar, mas foi tudo cancelado no último momento. Sério? Por quê? Por um lamentável mal-entendido entre a minha noiva e eu. Caramba. Na verdade, foi uma lástima, porque ela é a mulher mais maravilhosa desse mundo. Que curioso, eu digo mesmo da minha noiva. Então, você acha bom esse preço para colocá-la à venda? Acho. É mais ou menos o valor que eu tinha calculado. Olha, eu quero avisar que não vai ser nada fácil vendê-la. Por quê? Essa casa seria excelente para uma embaixada. Mas o problema é que a crise mundial já está chegando aqui também. Além do mais, não é qualquer um que tem uma quantia tão alta assim para pagar tudo de uma vez. Mas tenho que dizer que, como vendedor, você não anima muito, hein? Eu sei que tem urgência em vender a casa e eu não quero ficar mal. Por isso, prometo dar dedicação especial à sua venda. E tem mais. Eu tenho em mente uma pessoa que talvez possa se interessar. E quando acha que pode falar com ela? Ué, hoje mesmo. Olha, José Miguel, eu pensei... E talvez pudéssemos sair para jantar. Quem sabe até lá eu já tenho uma resposta. Jantar? Claro, mas só se você quiser. Como você comentou que veio para cá só para resolver esse assunto e que está sozinho, achei que podia ser uma boa ideia. Está bem. Que tal nós nos encontrarmos às 8 no Trocadeiro? Eu não sei se você conhece o lugar. Fique tranquilo, eu chego. Combinado. Mas agora eu preciso ir, tenho outra visita para fazer. Nós nos vemos mais tarde, José Miguel. Boa sorte. Thank you.